Fala pessoal, seja bem-vindo ao canal Conquista Bloqueada. E hoje temos aqui mais um guia 100% das Conquista 1000G desse jogo aqui, que é o Reverie Switch As Edition. Esse jogo está custando R$ 48,45 e é publicado e desenvolvido aí pela Stasia Soft e Rainbyte. E vai levar mais ou menos aí uma hora e pouca, 2 horas, tá? Então aqui a gente vai dar um New Game. Você pode pular aqui a conversa dessas cenas inicial, só apertar o A. Então aqui, ó, de início você vai pulando essa conversinha. A gente vai sair aqui do barco, tá? Chegando aqui, você pode pular a conversa. Vão passando sempre as conversas aí o mais rápido possível. E esse jogo, pessoal, tem bastante coletável, tá? Pra gente tá pegando, então presta atenção aí pra não perder nenhum. Então seguindo aqui, ó, a gente vai subir. Vocês podem apertar o B pra tá rolando com o personagem assim, tá? A gente vai aqui entrar nessa casa. Chegando aqui dentro, você fala aqui com esse senhor. Vamos continuar passando as conversas. Então aqui a gente vai no quarto aqui à direita. E aqui vamos pegar esse item, tá? Vai te dar uma conquista aí. Assim que você pegar esse item, que é a nossa arma. E agora você vai interagir com esse caderno aqui, ó. Ele vai também te dar uma conquista aí. Aqui mostra os coletáveis que vocês têm que pegar, tá? Caso vocês percam algum aí, vocês podem estar verificando nesse caderno aqui, quais que tá faltando. Agora a gente vai descer. Vamos sair da casa. Vamos continuar descendo aqui. Queremos ir no shopping, que vai estar à esquerda, logo aqui abaixo. E aqui nesse shopping, fala com esse NPC. E aqui vocês vão comprar a lanterna, com o dinheiro que vocês ganhou. E depois vamos comprar outras coisas aqui no shopping, tá? Temos que juntar 200 moedas aí para comprar uma botinha, que faz parte de uma conquista. Agora é só a gente voltar aqui para casa e falar com o vovô ali de novo. Assim que falar com ele, você pode sair. Agora a gente vai entrar aqui nesse porão. Aqui é a nossa primeira DG, tá? As DG aí são bem simples. A gente tem que estar matando os inimigos, pegando chave e matar o boss também, tá? E aqui já vai coletando as moedinhas, tá? Vai coletando aí, cada caixinha dessa aí, dessas mais clarinhas, pode ter as moedinhas, também dropa dos inimigos, tá? E tem área que você tem que matar todos os inimigos para pegar a chave e abrir uma outra porta, igual no caso dessa daqui. E aqui, ó, já tem que matar todos os inimigos para abrir a porta. E vai pegando todas as moedinhas aí que a gente tem que pegar 200, tanto para comprar um item, também para ganhar uma conquista, beleza? Então sempre vai matando aí os que tem que matar, que não precisa matar exatamente tudo, tá? Porque são muito inimigo que tem no mapa e depois quando a gente estiver andando no mapa normal vai ter inimigos, então não precisa estar matando exatamente tudo, só os que tá mais no caminho. Mas se você quiser ficar matando tudo já para farmar, aqui você vai apertar essas alavancas para abrir a porta ali. Esse joguinho tem uns puzzles também, tá? Em algumas DG. Aqui você pode passar direto, não precisa matar inimigos ali na sala anterior. Vamos continuar matando nessa daqui. Pega as moedinhas que dropando. E caso você perca vida, tá? Esses inimigos aí dropam esses pedaços de pizza. A gente tem uma conquista também fazer depois com isso. Chegando aqui, a gente vai lutar com esse mini boss aqui. É só você bater um pouquinho nele. Bate, desvia. Muito bem. Agora a gente vai descer. Pega a chave aqui embaixo, que vai ter aberto. Agora vamos seguindo reto. Pega aqui nas caixas aí, vê se tem moedinha. E abre essa porta aqui. Agora vamos ainda reto à direita. Aqui temos que matar todos os inimigos. Tá trancado. Agora vamos descer.
E aqui vai estar escuro, tá? Então a gente tem que ir lá embaixo de tudo para ativar aquela alavanca que vai acender e liberar o local e a chave que a gente precisa. Cuidado aí com os inimigos. Bate aqui na alavanca. Vai cair a chavezinha ali. Aí você pega ela. E assim que você tomar dano, você vê um pedaço de pizza. A gente vai fazer uma conquista, tá? Igual aqui, ó. Dropou pra mim. É só você pausar o jogo. Vai em opções. Vai estar esse Pin April aqui ativado e não ativado. Você coloca Yes aqui, tá? Assim que você colocar Yes, lembra de estar em Yes. Aí você pega o um pedacinho de pizza, aí vai te dar uma conquista, beleza? Agora você volta aqui na opções, coloca no de novo do jeito que estava e podemos voltar aí pro jogo. Agora vamos voltar ao caminho de antes, já temos a chave. E aqui temos um puzzle, você vai ativar a primeira. Essa daqui do segundo da esquerda e essa primeira aqui da esquerda. Agora a gente pode subir. E aqui está a porta. Vamos entrar nela. E aqui está o primeiro boss aí. Essa máquina de lavar. Aqui só tem mais que desviar dos negócios que ela vai jogando. Aí ela vai parar um momento aí. Pode bater nela, aí você passa por baixo dela. Você pode simplesmente só rolar. Ela é bem fácil. Você costuma tomar dano só quando ela joga esses negócios aí. Mas aí você pode estar parando de boa, que não tem problema nenhum. Vai esperar aí, ó. Parou, você vai e mata. Pegou um negócio aqui, ó. Muito bem, depois de pegar esse negócio, a gente vai na porta direito para terminar a DG. Aqui vocês vão pegar esse livro que vai te dar aí mais uma conquista. Vamos passando as conversas. Aqui é só você vir para baixo que você vai sair ali da DG. Agora vamos conversar lá com o vovô de novo. Agora vamos descer. E chegando aqui embaixo, você vai interagir com esse cachorrinho aqui, tá? Que ele tá passando aqui. Tenta tirar ele daqui, ó. Aí você fala com ele algumas vezes. Aí você aperta pra bater nele. Vai interagindo até ele te dar conquista, tá? Se caso não der, você dá uma batida aí só pra dar conquista. Agora a gente vai pegar aqui e vai empurrar ele, tá? Vamos empurrar ele até lá na praia. É meio chato fazer isso. Mas vocês têm que empurrar ele. Ele fica andando, é meio ruim de fazer isso. Mas vai tentando aí que vocês vão conseguir. Vai empurrar ele até lá na praia, que vai te dar mais uma conquista. Assim que chegar aqui, você ganha outra conquista. Agora vamos subir aqui na parte de cima, perto desse pequeno lago aqui. Você fala com esse pescador. Temos uma questline de conquista dele, tá? Fala com ele umas duas vezes. Agora vocês podem subir. É muito importante a gente falar com ele, tá? Vamos para direito. Tem vários outros locais que temos que comunicar com ele de novo. E aqui não precisa estar matando esses bichos, tá? Senão vocês vão ficar o tempo todo, os bichos resetam. Agora a gente vai subir. Vamos para a direita de novo. Tem que subir aqui novamente. A gente vai aqui na direita. Se você começar a tomar muito dano aí tentando passar pelos bichos, você pode matar alguns, tá? Para aí tentar dropar a comida. Continuar descendo aqui e vamos para a direita novamente. Aqui a gente vai entrar nessa casa. Fala aqui com o NPC.
Ele vai te dar esse cartãozinho aí. Fala de novo com ele. Agora quebra as caixas aí, pode sair. Vamos voltar pela esquerda e depois subir. Agora aqui vamos pela esquerda de novo. Continuando pela esquerda, vocês vão atravessar uma pontezinha aqui, essa madeirazinha. E agora aqui vamos reto para cima. Vocês vão entrar nesse circo, continuando reto. E aqui continuando reto pela direita, vocês vão pegar esse ioiô, vai te dar outra conquista aí. Esse aqui é mais uma arma que você tá usando aqui no jogo, tá? Você pode segurar aí o LT e colocar essa arma no RB ou no Y, tá? Só se segurar e colocar em cima dela ali com o analógico e apertar o botão. Beleza? Agora vamos descer. Vamos voltar aqui, saindo do circo. Vamos aqui pela direita de cima. Continuando pela direita, o mesmo caminho que a gente passou antes. Estamos voltando. Vamos descer. E dessa vez a gente vai aqui pela direita de baixo. Essa daqui, ó, essa primeira. E aqui você vai bater com o ioiô na alavanca para abrir. E agora aqui tem um labirintozinho. A gente vai aqui por baixo primeiro. Vamos dar um voltão. Vai ter esses inimigos aí agora. Você pode bater o ioiô nele uma vez e depois dar mais dois hits. Ter outros aí, uns são estátuas, outros estão vivos. Continuando aqui pela direita, nessa parte do labirinto. Agora a gente vai pegar aquela pena ali em cima, tá? Que dali é um dos coletáveis do jogo. Essa aqui é a nossa primeira. Agora podemos voltar, vamos sair daqui. Não precisa matar o inimigo, pode ignorar ele. Só mata o que tá no caminho mesmo te atrapalhando. E chegando aqui agora, você sobe aqui nessa parte. E aqui a gente tá em mais uma DG. Aqui nessa DG esse bicho que vocês têm que congelar com o ioiô, tá? Você dá um hit nele com o ioiô, ele vai congelar. Chegando aqui agora você vai pela direita primeiro, nessa parte superior. Pode ignorar esse bicho aqui, só mata o que for necessário. Aqui você tem que matar esse bicho para abrir a alavanca e o caminho aqui. Agora é só seguir reto nessa parte aqui. Aqui já tem que matar todos os inimigos. Muito bem, vamos nessa porta da direita que abriu. Agora vamos aqui na porta de cima. E aqui já tem uns puzzlezinhos, tá? Primeira coisa que a gente vai fazer aqui é empurrar esse daqui. Vamos tirar ele daqui. Mata aí os inimigos pra não te atrapalhar. Bate aqui nessa alavanca. A gente vai colocar esse daqui.
Vem aqui em cima desse do meio. Pega aqui essa folha. A gente precisa dela para avançar. Agora vamos aqui pela porta que abriu. Agora pela esquerda. Continuando aqui na esquerda, um único caminho, só ir reto. Abre aqui a alavanca, pode continuar reto. E agora a gente vai na porta de cima. Bem aqui na frente. Aqui já tem que matar o inimigo. E aqui tem tipo um puzzlezinho. Primeiro a gente empurra isso aqui pra cima. Mata aí os inimigos, tá? Empurra esse aqui. Empurra esse aqui também. E agora esse aqui pro lado direito. Aqui a gente vai pra direita. A porta já tá aberta. Aqui temos que ativar aquela alavanca ali. Pra isso você mata os inimigos. Aí você vai empurrar esse negócio aqui pra direita. Aí depois aqui pra baixo. Pra direita de novo. Pra cima. Pra direita. Agora a gente vai aqui por baixo. Pra empurrar pra cima. Empurra aí uma vez pra cima. Direita, direita. E abriu a porta. E aqui agora já tem um bicho desse gigante. Esse aqui é um mini boss, digamos assim. Você tem que estar congelando ele, tá? E vai ficar vermelho. Aí fica mais rápido. Sempre dá um, dois, três hits nele e sai de perto. Esse é um mini boss, tipo aquele porco espinho anterior. Bem fácil. Agora vamos nessa porta e aqui a gente vai pegar outra folha e também vamos ganhar aí depois outra conquista de pegar mais uma arma. Pega aqui. Muito bem, tá aí mais uma conquista. Já pode equipar essa arma aí, tá? Eu vou colocar no RB e com ela a gente vai atirar nesse alvo aqui para abrir a porta. Agora pode descer reto. Vamos continuar voltando descendo. Continuar descendo. Agora aqui a gente vai para a esquerda. Vai ter um caminho aqui, uma porta na esquerda. Continuando reto aqui. E aqui agora você tem que atirar no alvo, tá? Cuidado aí com os inimigos que passam na frente. Isso vai fazer a ponte descer. E aqui a gente vai no caminho de cima. E agora aqui toma cuidado com esses negócios aí. Só indo pra direita, esquerda e desviando. Precisar de vida pode pegar aqui, ó, dinheiro também. Nas caixinhas que tá ali. Agora entra na porta à esquerda. E aqui vai ter também um puzzlezinho pra gente passar. Primeiro vamos pegar esse negócio aqui, empurrar já pra cá pra direita. Agora a gente vai descer com ele, cuidado aí com os tiros. A gente quer colocar ele aqui, ó, nesse botão. E aqui você vai atirar no alvo. Agora você pode descer. E aqui embaixo tem outra folha, tá? Pega aqui essa folha. E agora podemos ir na direita. Pode continuar saindo pela direita, embaixo. Vamos voltar aqui. Essas folhas que estamos pegando é para liberar um outro caminho.
E chegando aqui, ó, você vai nesse essa árvore aqui, tá? Você vai ter as folhas aí para subir nela. Vamos continuar aqui pela esquerda. Descendo até passar nessa porta. E aqui, ó, você empurra essa caixinha aqui para não tomar os tiros. E aqui tem um puzzlezinho também. Usa o ioiô aqui nessa alavanca pra você conseguir passar pro outro lado. E aqui vai ter esse alvo, você atira nele. Agora vamos empurrar essa caixa. Usa aqui o ioiô de novo. Coloca a caixa em cima do botão. Aperta ali a alavanca novamente. Vamos aqui atirar no alvo que abriu e nisso abre a porta. Vamos passar por ela. E aqui tem que matar os inimigos. E nisso você abre a porta e pode continuar por ela. Aqui você pode ignorar os inimigos. Lembrando que as munição aí sempre tem dropando de inimigo, tá? Ou você pega dos baúzinhos, das caixinhas que você vai quebrando, quer dizer. E aqui tem que matar os inimigos também. Muito bem. Agora a gente vai nessa porta aqui de baixo que abriu. E aqui tem um puzzlezinho também. Você vai ter que deixar o inimigo aqui em cima para ele abrir aqui a porta de baixo. Aí você aperta a alavanca e vai abrir a outra porta. Chegando aqui, você vai tirar esse negócio aqui, ó, da frente do alvo. Aí você atira no alvo e vai pegar a chave do boss. Essas chaves amarelas são sempre do boss, tá? Agora vamos voltar. Vamos subindo, voltando. Subindo aqui no reto. E aqui tem outro puzzle. Atira aqui nesse alvo. Vai cair essa caixa. Você vai empurrar esse negócio pra cá, no botão. Bate na alavanca. Vai ter outro botão ali. Atira aqui no alvo de novo. Vamos empurrar essa caixa que caiu para cá e atira nesse outro alvo. E com isso abre a porta. Bem fácil. Agora vamos descer na porta. Vamos subir aqui esse pezinho de feijão. Continuando aqui pela esquerda. O único caminho. A gente tá ignorando os inimigos todos. E esses negócios que fica girando aqui, ó, de várias cores, são teleporte, tá? Caso você morra na DG, você pode teleportar para ele lá no início. E aqui a sala do boss. Esse boss aí a gente pode estar usando a arma para atirar nele. Ele só sofre dano na parte das costas, tá? Na parte traseira. Então, cuidado que eles saltam uns inimigozinhos aí, que é umas mini versão dele, umas larvinhas. As larvinhas podem dropar aí as munição. E também pode acabar dropando energia aí, que é a nossa comida, né? A pizza. Acho que moedinha também de vez quando dropa. Essa é uma batalha meio enjoada, meio demorada para fazer. Mas com um pouquinho de paciência vai. Só ter um pouquinho de calma aí. Vai um hit, dois por vez. Não se preocupa com a munição, que sempre vai estar dropando os bichos aqui.
senão você não vai ficar sem. Realmente uma boss fight demorada. Muito bem. Assim que morrer, a gente já pode estar indo pro caminho aqui de cima. Ele vai liberar esse negócio aí. Esse negócio é um upgrade, tá? Caso não mencionei antes. Ele vai aumentando sua quantidade de HP. E também o seu hit. Agora vamos subir. E aqui você vai pegar esse anzol e vai te dar aí mais uma conquista. Com isso aí você vai ter terminado essa DG. Agora vamos voltar. Saindo aqui da casa. E agora vocês vão aqui pela esquerda, nesse caminho aqui depois da escada. E aqui a gente já vai fazer outra conquista. Tem a conquista daqui de fazer um gol, tá? Com essa bola aqui, ó, você vai empurrando ela. Aí você passa pelo gol e vai te dar aí outra conquista. Continuar descendo por aqui, a gente vai para a esquerda. Essa parte daqui, da praia. E aqui você fala com essa menininha. Agora a gente pode voltar. E aqui, ó, seguindo um pouco mais para baixo, você vai ver esse local de tiro ao alvo aqui, tá? A gente tem uma conquista para fazer aqui também, para pegar um coletável. Vocês têm que fazer 1000 pontos, tá? Então aqui, ó, tem esse negócio que vai aparecer uns bichos para a gente atirar. Fala aqui uma vez para esse NPC, aí você atira aqui no alvo. Não se preocupa com a munição, tá? Vocês têm que estar fazendo aí 1000 pontos antes do tempo acabar. Muito bem, caso você conseguiu os 1000 pontos, você vai ganhar a conquista. Fala aqui com o NPC, ele vai te dar aí a pena, que é um dos coletáveis. Muito bem, agora a gente pode sair daqui. Vamos subir. Continuar subindo. Agora aqui a gente vai pela direita. Vamos aqui nessa casinha verde logo abaixo aqui. E aqui dentro você vai pegar essa pá, vai te dar outra conquista aí. Essa pá é uma arma pra gente stunar alguns inimigos. E também serve para limpar alguns caminhos, pra gente abrir outros locais. Você pode equipar a pá aqui. No lugar do ioiô mesmo. A gente vai abrir esse caminho aqui, ó, nessa parte ali. E pega aqui mais um coletável, outra pena. Agora a gente vai descer. Limpa aqui de novo com a pá, que o negócio volta. Vamos aqui para a esquerda. Vamos voltando tudo para a esquerda. A gente vai lá na praia novamente. Tá onde está a menina. Vamos falar com ela. Fala aqui uma vez com ela. Agora a gente vai subir. Continua subindo. Até encontrar esse muro. Agora vai na direita. Vai ter um local aqui para limpar com a pá. Continua aqui subindo. A gente vai aqui para a esquerda. Agora vamos descer. A gente vai naquele localzinho ali em cima, onde tem um negócio para limpar. E aqui, ó, esse inimigo você tem que usar a pá nele, tá? Para ele virar de barriga para cima e você conseguir matar. E aqui tem outra pena aí, mais um coletável.
Agora a gente volta e vai aqui na direita. Vamos subir aqui. Vamos para a esquerda. Fala aqui com a menina de novo. Ela vai estar aqui. Aí vai ter uma cenazinha aqui. Agora a gente pode entrar nesse castelo de areia, que é a nossa próxima DG. Vamos aqui para a direita. Quebra aí as caixinhas para estar pegando um pouco de dinheiro. E se caso você tiver 200 moedas já, você pode comprar a botinha lá naquela loja, tá? Vamos continuar aqui, ó, nessa parte daqui. Limpa esses negócios. Vamos ativar essa alavanca. Com isso vai cair a chave. Agora a gente pode ir lá pegar a chave. Vamos aqui na porta. Aqui agora temos que empurrar esse negócio aqui, tá? Pode estar matando aí os inimigos. Caso você empurrou errado e ficou sem caminho ou coisa assim, você pode voltar na sala que o negócio reseta. Vamos aqui ativar essa alavanca e entrar na porta. E aqui vai ter um alvo, tá? A gente tem que empurrar esse negócio aqui. Empurra aqui para a esquerda. Agora atira nesse alvo aqui. Vai cair outro negócio. Eu vou matar esse inimigo aqui de uma vez. Mata esse outro aqui, para não te atrapalhar. E agora é só empurrar o outro negocinho aqui pro botão. E atira lá no último alvo. E vai cair aí a chave. Agora temos duas chaves. Vamos voltar. E agora a gente vai abrir o caminho de cima. Aqui nessa porta que vai gastar uma chave. E agora vamos aqui na direita. E aqui tem outro puzzlezinho. Você limpa esse negócio aqui. Agora vamos pegar esse botão aqui. Tirei dali. Aperta a alavanca para abrir a porta. E coloca aqui o botão, esse negócio em cima do botão. E vamos na direita. E aqui tem outra mini boss fight, tá? Tem essas formigonas aí. É bom você dar uns dois hits nela e sair fora. Quando ela tá de lado, você consegue dar uns três aí sem ela te acertar. Bem, vamos aqui na porta que abriu. E aqui vai ter outro puzzlezinho. Recomendo você matar os inimigos aí primeiro, pra eles não te atrapalhar. Limpa aqui esses negócios. Agora você aperta o botão aqui, atira lá no alvo. Vai cair a chave. Agora vamos descer. Vamos aqui pra esquerda. E agora aqui no caminho de cima. Aqui pode continuar subindo. Vamos passar aqui pela porta. E aqui vamos descer aqui, esse local.
E aqui tem tipo um outro caminhozinho para limpar. Não é puzzle. Mata aí o inimigo para não te atrapalhar. E agora aqui a gente vai passar um puzzlezinho, tá? Empurra aqui esses negócios para abrir o caminho. Tá aí. Sem muito segredo, pega aqui o óculos, vai te dar outra conquista aí. E com esse óculos a gente consegue mergulhar, já equipa ele aí. Eu vou deixar aí no lugar da pá. Com ele você consegue entrar na água e também mergulhar para desviar de alguns alvos, tá? E sem o óculos equipado você não consegue nem entrar na água e nem atravessar isso aqui, ó. Então você aperta o Y, aonde que ele estiver equipado, no caso. E você vai conseguir mergulhar durante 1 ou 2 segundos, mais ou menos, e vai passar no alvo. Agora a gente vai subir aqui nessa escada. Vamos descer nessa parte aqui da água. E aqui vamos para a esquerda. Agora a gente vai continuar voltando e vamos para a esquerda desse local que não foi ainda. Porque não tinha o óculos antes. Continuando aqui pela esquerda. E aqui mata todos os inimigos, tá? Vai ter que matar para dropar uma chave. Lembra de trocar aqui para pá para matar esses tipos aqui. Eu troquei e vim pro óculos de novo. Tá aí. Assim que você matar todos, vai cair a chave. Agora a gente continua na porta. Aqui não precisa matar. Você pode entrar direto. E agora aqui você ativa essa alavanca. Você aperta um botão e atira no alvo. Aperta a alavanca aqui para o outro subir. E faz a mesma coisa com o outro lado. Muito bem. E agora tem esse alvo aí principal. Você tem que estar mais ou menos daqui, ó, para acertar ele. É meio ruim de acertar, tá? Mas assim que acertar, você libera o caminho. Primeiro a gente vai para a esquerda. E aqui mata esses inimigos aí que tá voando. Temos que mergulhar aqui para passar. Agora vamos tocar aqui para pá. Pra matar os outros. Aqui tem que matar todos os inimigos desses, tá? Não preciso matar os caranguejos, é só esses aí. Vou trocar aqui pro óculos novamente. E aqui tem um dos puzzles mais chatos. Primeiro você vai ativar essa alavanca. Agora aqui você ativa essa outra. Aí você vai pegar esse negócio aqui. Esse negócio você vai empurrar. Vamos deixar ele mais ou menos aqui. Ativa essa outra alavanca. Primeiro vamos deixar esse negócio aqui, ó. Não, pode deixar ele aqui mesmo. Aí tem essa outra alavanca aqui. Vai fazer um outro cair. Agora você traz ele esse daqui que a gente trouxe. Vamos deixar ele nessa parte aqui. A gente vai substituir, tá? Cuidado para não fazer confusão. A gente só quer substituir, trocar um pelo outro. Que eles são igual, então pode ser que você vai confundir. Pode deixar esse aqui mesmo. Aperta aqui a alavanca de novo. Agora você bate aqui nessa daqui novamente. Vai cair esse negócio que a gente colocou lá em cima. Esse puzzle parece um pouco confuso, mas não é tanto. Bate na alavanca. Vamos subir com esse daqui. A gente vai colocar ele ali. E com isso é só você acertar o alvo.
E vai ter aberto aí a porta. Agora vamos lá na porta, pela direita aqui. Vamos descer. Vai nesse caminho aqui da esquerda. Você vai pegar a chave aqui. Essa chave do boss. Vamos continuar descendo. Vamos para a direita. E agora a gente vai pegar o caminho do meio, tá? Vai ser esse daqui, ó, que a gente não foi ainda. E aqui é o boss. O boss aí é um polvo. A gente vai desviar dos ataquezinhos dele, dos tentáculos, dos tiros. E aqui é só você ficar pro lado, pro outro. Quando ele bater com o tentáculo, você pode atacar. Vai fazendo isso até ele ficar zonzo, tá? Quando ele soltar esses tiros, você entra na água e mergulha. Quando ele ficar zonzo assim, você dá um tiro nele. Vocês vão fazer isso aí algumas vezes. Umas três, mais ou menos. Muito fácil desviar dos tiros. Bem, dá aqui o último tiro e com isso aí ele vai morrer, vai te dar mais um upgrade aí. Vamos ali pegar, pode ver que a nossa barrinha tá ficando bem maior. Vamos entrar aqui na porta, pega aí esse anzol azul e vai te dar aí mais uma conquista, mais uma DG terminada. Essas DG primeiro são bem rápido, tá? Chegando aqui, agora vamos sair. Vamos sair aqui da casa. Vamos voltar lá na área da praia, tá? Aquela inicial do jogo. E antes de ir lá, se caso você tiver aí já 200 moedas, você pode comprar aqui no shopping a bota, tá? A bota fica aqui disponível por 200 moedas, caso você já tenha. Se não, você pode deixar para depois. Chegando aqui na praia, você vai nesse lugar aqui da esquerda, que agora a gente passa pela água, entra nessa caverna, aqui vai te dar outra conquista, e também tem outro coletável, mais uma pena, lembrando que temos que pegar todas as penas. Vamos sair daqui, voltando, vamos continuar indo reto na direita. Temos outro caminho para ir aqui na praia, que é esse aqui da direita. Chegando aqui você vai subindo um pouco, pode continuar reto aqui à direita. E aqui vamos achar outra caverna, que vai estar nessa ilhazinha aqui. E aqui vai te dar outra conquista e mais uma pena. Agora vamos voltar. E nisso a gente vai subir nesse caminhozinho que vimos aqui em cima, onde tem uma escada. Nesta parte aqui. Agora aqui vamos pela direita. E agora vamos subir nessa parte que é azul. Continua subindo.
e entra nessa casa. E aqui vai ter outra pena. Agora vamos sair da casa. Vamos aqui pela água. Pode ver que o pescador tá ali. Já já vamos falar com ele. Vai aqui na esquerda primeiro, onde tem esse NPC. A gente vai subir. Pega aqui outra pena. Agora vamos ali falar com o pescador. Lembrando que temos uma questline dele para dar uma conquista. Tem que falar com ele várias vezes em locais. E se você não falar naquele momento, ele pode se perder, tá? Fala aqui umas duas vezes com ele aí, só para garantir. E agora aqui do outro lado vai ter esses bichinhos pequenos, uns kiwi. Vocês têm que falar com três deles, tá? Fala aí com ele duas vezes só para garantir. Vamos descer. Seguindo aqui para direita, onde tem essa placa, continua descendo. Vamos continuar descendo, indo para direita. E aqui a gente vai encontrar uma casa. Entra aqui na casa. E aqui tem um minigame, tá? Com esse micro-ondas, fala aqui com ele. Vocês têm que vencer ele, tá? Ele pode ser difícil no início. Aqui é para dar uma conquista. Não tem problema aí de fazer gol, contando que você vá vencer ele no final. Muito bem, assim que você vencer ele, você vai ganhar uma conquista. São 5 gols. E vai ganhar aí mais uma pena. Agora a gente pode sair daqui. Agora saindo da casa, vocês vão aqui na parte de cima. Continua subindo. Segue aí o caminho. É o caminho único, tá? Entra aqui nessa parte. E aqui vai te dar a outra conquista. E também mais uma pena. Já pegamos vários coletáveis aí, um seguido do outro. Mas ainda falta mais da metade. Agora vamos voltar. No mesmo caminho único. E aqui a gente continua voltando. Eu, sem querer, fui para a esquerda. A gente vai nessa esquerda aqui. Continua indo para a esquerda para a gente descer na escadinha. Vamos descer aqui nessas escadas. E vamos aqui na água na esquerda. Agora vamos subir até lá na casa do vovô. E de lá a gente pega outro caminho. Agora vamos aqui na esquerda. Continuando pela esquerda descendo. Vamos lá naquela outra parte da praia. Continua onde estava a menina, tá? Essa parte aqui. Vamos entrar na água. E aqui tem outro coletável. Mais uma pena. Agora a gente vai subir. Pode ir pela praia mesmo. Pra praia mais rápido. E agora vai aqui nesse caminho de cima na água.
Pode continuar aqui pela água. Vamos aqui nesse outro caminho. E aqui tá o pescador novamente. Fala aqui com ele. Fala aí duas vezes só para garantir. Continuar subindo. E vamos aqui na direita. Chegando aqui, vai reto. Você vai subir aqui onde tem essa plaquinha. Agora a gente vai aqui na água. Continua reto. Pela direita. A gente está completando umas partezinhas aqui do mapa. Muito bem. Agora vamos voltar. E aqui entrando nessa parte. Vocês vão descendo aqui até achar uma ponte. Nessa parte aqui. Agora você vai na esquerda aqui. Que a gente vai subir. Vamos falar com o pescador aqui em cima. Fala aí com ele duas vezes para garantir. Agora a gente pode voltar. Vamos passar pela ponte de novo. Vamos descendo aqui. Agora pela direita. Vocês vão ver essa plaquinha. Continuando pela direita. Continuando ainda pela direita. Vamos entrar aqui na água. E o pescador tá aqui novamente. Falo com ele aí duas vezes para garantir. Agora vamos aqui para cima. Agora para a esquerda. E aqui agora você usa a pá para limpar esse caminho aqui de cima. E aqui vai te dar outro coletável. Vou trocar pro óculos de novo. Deixa eu só limpar o caminho aqui antes. Vamos descer aqui. Indo pra direita. Agora a gente desce aqui, atravessando essa ponte. Indo pra esquerda. Continuando para a esquerda. Agora vamos subindo. Continua aqui, indo para a esquerda. Até se encontrar essa parte aqui da água. E aqui vocês vão pela água, sobe. Vamos aqui para a esquerda. Pode continuar indo para a esquerda. Vai ver essas rochas. Sobe um pouquinho. Você vai ver esse lugar aqui da direita. Agora volta para a direita. Você vai ver o pescador aqui em cima. Fala aqui com o pescador. Como sempre, duas vezes para garantir. Agora vai para a água de novo. E aqui a gente vai subir nessa parte. Continua subindo. A gente vai aqui para a esquerda. Continuando para a esquerda. Agora vamos subir novamente. Mata aqui esses fantasmas. Eles ficam sumindo assim. Aí não tem como se acertar ele. Tem que esperar um pouco. Muito bem, assim que você matar ele, você vai interagir aqui. Aí você vai abrir esse caminho aqui de baixo. E aqui tem outro coletável. Mais uma pena. Muito bem, agora a gente sobe. Vamos sair, não precisa matar dessa vez tudo, tá? Pode ignorar. Vamos aqui pra direita.
Vamos entrar aqui na igreja. Pega as caixinhas aí. Pode dar moedas. Fala aqui com o padre. Agora fala aqui com a menininha. E podemos sair. Vamos aqui para a direita. E agora vamos entrar nessa casa. E aqui mata os fantasmas. Mata o último. Temos que matar todos para conseguir pegar a chave. Assim que pegar a chave, podemos sair. Vamos aqui para a esquerda. Vamos entrar lá na igreja novamente. Vai aqui nessa porta. Vamos passar ali naquele buraco. Único caminho. E com isso aí a gente tá em mais uma DG, tá? Mata aqui esse inimigo pra gente pegar essa parte aqui de um papel. Agora pega aqui as caixinhas. Vamos no caminho de cima. Continuando reto. E aqui a gente tem que acertar esse negócio aqui algumas vezes, tá? Uma, duas, três. Agora vai no caminho de cima. Vai no caminho da esquerda. E aqui mata os inimigos. Continua matando todos. Vocês podem ver que os caminhos vão liberando conforme os negócios atiram nos alvos, tá? Temos que matar o resto dos inimigos. Muito bem, assim que você matar o último, você vai pegar a chave. Agora é só esperar o caminho aqui abrir. Agora vamos voltar. Vamos aqui para a esquerda. Você bate aqui uma vez, tá? Continuando pela esquerda. E aqui você vai atirar nesse alvo. Mata aí os inimigos para não te atrapalhar. Aqui agora bate nessa alavanca. Vai surgir o alvo ali. Bate aqui nessa outra alavanca. Agora a gente sobe. Vamos pegar esse negócio aqui. A gente quer colocar ele lá embaixo. Bate no alvo para abrir ali. E vai atirar. Tá aí uma conquista. Essa conquista aí é de pegar 200 moedas, tá? Se você conseguiu já 200 antes, você já vai ter pego. Atira aqui no alvo que tá aberto. Lembrando aí que é 200 moedas que vocês precisam pegar e é o máximo que você carrega aqui. Aqui você pode abrir a porta, ignora os inimigos. E nessa parte vai te dar aí mais uma arma e também mais uma conquista. E essa arma aí a gente usa ela para colocar aqui, ó, em cima desse negócio. Ela vai ficar ali até você pegar ela, ou você passar da área, que aí ela some e volta para sua bolsa. Aqui a gente entra na porta. E aqui vamos bater duas vezes.
continua reto. Vamos matar os inimigos aqui. Agora toca aqui pro Yoyo, tá? A gente bater aqui nessa alavanca. Bate agora nessa daqui. Bate aqui com o Yoyo de novo para abrir outro caminho. Voltar o alvo para cá, para a gente atirar nele. E agora aqui embaixo vai cair um negócio, vocês têm que meio que ser rápido, tá? Vocês vão dar o tiro aqui, ó, e vai apertar o botão, que aí a pedrinha vai sair. Tem que ser um pouquinho rápido, é dar o tiro e aperta o botão. Vamos agora na passagem que abriu. Aqui mata os inimigos. Aqui tem um puzzlezinho também para fazer. Bate aqui com o Yoyo. Agora aqui você atira na alavanca. Troca aqui pro óculos. Pra gente passar. Bate aqui nessa alavanca. E bate na outra. Pega a chave aí. Pode sair. Agora é só a gente voltar. Pode ir voltando para baixo. Até chegar nessa área aqui. Aqui você vai para direita. Continuando para direita. Chegando aqui tem outro puzzlezinho com alavancas. Bate aqui nessa. Agora você bate aqui na outra. Vai cair essa caixa. Aí tem esse alvo aqui, tá? Esse alvo aqui é o que a gente vai fazer um negócio com ele. Você vai ter que descer lá para baixo. Aí vai subir. Primeiro você deixa esse negócio aqui, ó, mais ou menos nessa parte. Aí atira aqui. E agora aqui, ó, pra gente liberar aquele caminho ali, tem que fazer o negócio acertar, tá? Pega o time aí. Aí você já fica esperando. Quando acertar o alvo, você passa, ativa a alavanca e desce no caminho. Agora vamos subir aqui. Já temos a chave. E aqui tem um mini boss também. São vários morceguinhos aí junto. Só sair batendo em tudo. Muito bem. Agora podemos subir. E aqui vamos pegar a chave do boss. E agora o que vocês vão fazer aqui é ativa essa bíblia aqui. Vai pegar fogo ali, aí você vai, pisa no fogo, você vai morrer. E isso a gente volta lá no início da DG, pra pegar um atalho. Pode continuar indo pra cima. E aqui você bate uma vez, e vai pra esquerda. Agora vamos descer. Vamos descer de novo. Agora pra esquerda. E agora aqui tem esse puzzle. Mata aí os inimigos. Você bate nessa alavanca ali, vai abrir aquele negócio ali. Aí vai cair essas pedras. A gente precisa dela. Agora aqui, ó, a gente vai arrastar esse negócio aqui pra cá. E quando você arrasta esse negócio pra cá, você vai ver que o alvo aqui fecha, tá? Aí você vai fazer o seguinte, você vai bater aqui, atirar, e atira no alvo aqui, aí vai pegar a chave. Agora você bate aqui na alavanca, agora a gente pode voltar. Vamos subir, subir de novo, pra direita. Agora a gente vai descer ali na escada. Vamos subir aqui de novo.
Tava procurando vida, mas não achei nenhum ali. Mata aqui os inimigos pra não te atrapalhar. E aqui a gente tem que fazer o seguinte, aqui vai ter um tipo um puzzlezinho, tá? A gente vai colocar aquela pedra. Você vai colocar ela aqui, você vai bater nela. Eu saí antes do botão. Ela vai ficar lá em cima daquele lá. Agora você pisa aqui no outro e acerta o alvo. Abre a porta. E aqui tem outro puzzle. Como sempre, mata os inimigos primeiro, pra não te atrapalhar. Muito bem. Vou matar esse outro aqui. Acho que não vai me atrapalhar não. Usa aqui o ioiô. A gente abre aqui. Vamos pegar esse negócio aqui. Abre de novo. Agora vamos empurrar ele lá pro botão. Agora você vai aqui e mata essa aranha. Usa a pedrinha aqui em cima. E ativa a última alavanca. Vamos descer. Descer de novo. Vamos entrar naquela porta ali. Se você estiver precisando de vida, como sempre, é só bater nas caixinhas que você vai acabar achando. Mata os inimigos aqui, pra não te atrapalhar. Agora aqui você vai fazer o seguinte, você vai chegar mais ou menos numa distância, acho que aqui mais ou menos já tá bom, bate no negócio, que ele vai acabar parando ali em cima. Se ele não parar, você vai ter que fazer de novo, tá? Aí você vai ter que resetar, ele tem que passar ali em cima, aí você bate na alavanca e abre a porta. E aqui tem outra boss fight com essa tumba aí. Ele vai ficar sumindo, aparecendo, vai cuspir uns negócios. Vai ser bem de boa. Vai batendo nele, desviando. Quando ele chegar a fazer isso aí, ó, você coloca sua pedrinha, bate nela, tá? Que ela vai bater nesses negócios aí e vai acertar a tumba. Às vezes é meio difícil fazer isso. E aqui a tumba vai virar vários fantasminhas. Até você achar verdadeiro. Você pode estar matando os fantasminhas se caso te atrapalhar. Muito bem, assim que você matar ela, você vai ganhar outro upgrade. Agora pega aqui esse outro anzol e vai te dar aí mais uma conquista. Passamos aí mais uma DG. Agora sair da casa. E antes de mais nada, se você já tem as 200 moedas, como eu falei anterior, já compra lá a botinha, tá? Eu já vou comprar a minha para ir juntando moedas para depois comprar a comida que vamos precisar. Compre aqui, ó, é 200, tá?
vai te dar uma conquista. E lembrando que você só pode levar 200 moedas no máximo por vez. Assim que você pegar sua botinha, você pode vir aqui na casa. Equipa aí a botinha, tá? Aonde você quiser. Você entra aqui na casa. Usa a botinha em qualquer lugar aqui, ó. Se você quiser. Vai te dar outra conquista. Muito bem. Agora a gente vai voltar. Vamos descendo. Vamos à direita aqui da praia. Equipa aí o óculos. Lembrando, se você não tiver com o óculos equipado, você não vai conseguir. Fala aqui com o pescador. Ele vai estar aqui. Como sempre, duas vezes aí para garantir. Agora vamos voltar. Vamos lá para cima, na parte da casa do vovô. A gente vai para a esquerda. E dessa vez vamos subir aqui nessas escadas. Continua indo reto, subindo. Pode continuar subindo, indo um pouco para a esquerda. Continua aqui indo reto. Você vai passar por uma ilhazinha aqui. Continua reto. Vamos entrar aqui nessa área roxa. Continua subindo. E vamos aqui para a esquerda. Pode continuar indo para a esquerda. E vamos dessa vez aqui embaixo. Tem uma casinha. Vamos entrar na casinha. E aqui já equipa a pedra, tá? Pode matar os inimigos aí se quiser. Tudo. Eles vão te atrapalhar bastante. Aí você coloca a pedrinha aqui no botão. E vamos pegar outro coletável. Mais uma pena. Agora podemos sair daqui. Vamos para a direita. Continuando aqui na direita. Vamos descer. Equipa aí o óculos de novo, tá? Agora aqui pela água. A gente continua na direita. Agora vamos descendo aqui. Continua descendo. Tô garantindo que tá completando mais parte aqui do mapa. Lembrando aí que temos um mapa, tá? Pra completar. Vamos voltar. Aqui pra esquerda. A gente vai subir aqui. E agora vamos aqui pra direita. Eles vão atravessar essa pontezinha aqui. E aqui você fala com esses trabalhadores. Pode falar com o primeiro. Fala aqui com o segundo. E fala aqui com o terceiro. Muito bem. Assim que falar com ele, você vai pela direita. Pode continuar pela direita. Lembra aí de estar pegando as moedinhas depois de comprar a bota, tá? Se caso você não comprou a bota ainda, continua pegando. As que vai tendo no caminho. E nisso a gente vai usar depois para comprar umas comidas. Entra aqui na casinha. Aqui na casinha fala com a mulher aqui. Assim que falar com ela, você pode sair por aqui. Fala aqui com o cara. Agora você vai aqui na parte de baixo. E o pescador tá aqui. Ele vai ter pego o peixe agora. Falei duas vezes com ele. Agora vamos para a direita. Sobe aqui um pouquinho. Vocês vão entrar aqui nessa parte aqui. E aqui você vai matar esses ratinhos, tá? Eles vão dropar uns kiwi para vocês. Tem que pegar três aqui. Tem outro rato andando aqui, ó. Às vezes eles estão bem escondidos, tá? Ó,
O outro tá aqui. Muito bem. Esse é o terceiro. Assim que você matar o terceiro aí, você pode sair. Lembrando que são três, tá? Agora você vem nessa parte aqui de baixo. Você vai achar mais um daqueles bichinhos que eu falei que vocês têm que encontrar. Conversa aqui com ele. Duas vezes aí pra garantir. Agora a gente vai subindo aqui nessa parte da esquerda. Continua subindo aqui mais um pouco. E agora aqui a gente vai pra esquerda. Tem vários inimigos aí pra te atrapalhar. E pega aqui mais um coletável. Vamos voltando. A gente vai lá naquela casa. Vamos entrar aqui na casa. Continua voltando. Após sair da casa aqui, a gente vai nessa parte aqui da esquerda de baixo. Continuando aqui pela esquerda. Pode ver que tem um coletável ali em cima. Fala aqui com o trabalhador, com esse daqui, o chefe. Ele vai jogar uma dinamite que vai explodir ali para abrir o caminho. Agora vamos aqui no caminho que abriu. Continua subindo aqui. E logo aqui em cima você vai achar outro daqueles bichinhos. E aqui vai te dar uma conquista, tá? Se você encontrou todos aí que eu mostrei, você vai ter liberado a conquista. Vamos nesse caminho aqui da esquerda, do meio. Chegando aqui, vamos para cima. E aqui tem outro coletável, bem ali em cima. Pega ele aqui. Mais um aí para nossa lista. Agora vamos aqui nesse caminho da direita do meio. Cuidado aí com os inimigos, que tem bastante aqui. Eles vão te atrapalhando. Agora vamos aqui nesse da de baixo da esquerda. Vai nesse daqui de baixo e aqui você vai encontrar aquele coletável. Muito bem, agora a gente pode voltar e subir. Vamos subir aqui na parte da esquerda superior. Vamos continuar subindo. Dessa vez aqui para a direita. Matando os 500 inimigos no caminho. Vamos entrar aqui nessa caverna. E aqui é mais uma DG. Uma das mais demoradas que tem, tá? Tem bastante puzzle. Esse aqui é os teleportes, tá? A gente vai usar eles. E aqui, ó, já coloca a pedrinha. A pedrinha você tampa esse laser aqui e consegue passar. Agora vamos aqui na direita. Vamos continuar indo pra direita. Tem bastante inimigo SDG, tá? Bastante armadilha. E aqui vocês têm que matar esse inimigo. Ele é bem chato, ele fica te perseguindo o mapa todo aqui. Vamos desse caminho de cima que abriu. Mata aqui os inimigos. Tampa aí o laser.
Agora aqui vamos arrastar esse negócio aqui para baixo. Aperta aqui na alavanca e vai e pega a chave. Agora vamos subir. Cuidado aí com o bicho que fica te perseguindo. Aqui temos que matar os inimigos. Com isso, abre a porta. Vamos passar lá nela. Mata aqui os inimigos. Vamos descer aqui. Vamos continuar descendo. Caso você tiver precisando de vida, vai quebrando as caixas. Chegando aqui, temos que matar os inimigos nessa área. Mais um daqueles que te persegue. E aqui ó, tem um dos portal, um dos teleportes, você ativa. Tampa aqui o laser. Agora vocês podem passar. Vamos subir nesse caminho aqui de cima. Mata esses inimigos aí que voam. Vamos nesse caminho de cima. Aqui temos que matar os inimigos. Esses robôzão aqui só tem como acertar pelas costas, tá? Assim que você matar todos, vai no caminho que abriu. Vamos aqui na esquerda. Continuando pela esquerda. Cuidado aí com os inimigos. Mata aqui os inimigos. Vai nesse caminho que abriu. Pega a engrenagem. Agora vamos voltar. Vamos continuar. Voltando. Vamos voltando, voltando, voltando tudo. Continuando voltando aqui para baixo. Agora aqui a gente vai na esquerda. E aqui coloca a pedrinha para tampar o laser. Cuidado se não pegar a pedrinha sem querer, tá? Você acaba tirando ela. Vai aqui na esquerda. E aqui tem que matar os inimigos, não tem jeito. Agora vai no caminho que abriu. Chegando aqui agora tem um puzzlezinho pra vocês fazerem, tá? Você vai colocar aquela pedra aqui. Agora você atira nela, pra tirar ela dali. Vai desativar o laser. Agora você empurra esse daqui, ó. Atira aqui no alvo. Bate na alavanca. Vai abrir a porta. Pega aqui a chave. Agora vamos aqui na direita. Continuando pela direita. Continuando ainda pela direita.
Agora vamos descer. Vamos descer de novo. Agora vamos aqui para a esquerda. É o mesmo caminho que passamos antes. Coloca aqui a pedrinha. E dessa vez aqui, depois de entrar na esquerda, vamos para baixo. Continuar descendo. Chegando aqui nessa parte de baixo, você vai colocar a pedra aqui. Aí você pega ela, tá? Do outro lado. E aqui cuidado pra você não ficar atrapado, tá? Você coloca a pedra aqui e você vai bater nela. Pra gente atravessar aqui o laser. E pode abrir aqui a porta. Chegando aqui temos um puzzlezinho. Mata aí os inimigos pra não te atrapalhar. Os inimigos ficam rodando toda hora aqui. Vamos colocar a pedrinha aqui. E agora a gente desce aqui. Quer dizer, subir, né? E aqui já ativa esse teleporte. Ele fica ativo. Muito bem. Eu vou já morrer aqui mesmo. A gente vai voltar lá atrás. Então o melhor jeito de voltar é morrendo. Senão você vai ter que voltar um caminho muito longo. E assim que morrer, você vai entrar no teleporte azul. E agora aqui vamos colocar a pedrinha no meio. Vamos entrar aqui na porta de baixo. Vamos continuar descendo. E vamos entrar nessa daqui da direita. Chegando aqui, você vai ver que tem esse laser aqui nessa parte. Quando você aperta esse botão, tira o negócio dali, tá? Você coloca essa pedrinha aqui. Empurra o laser pra cá. Agora você bate aqui com o ioiô pra abrir a porta ali de baixo. Bate aqui nessa alavanca. Agora nessa outra aqui você atira. Vai cair essa pedra aí. Você tampa aqui o laser e a gente vai pelo caminho. E aqui tem outro mini boss, tá? Sai batendo nele, desviando. Muito bem. Agora pega aqui a chave. Vamos no caminho aqui de cima. E aqui você ativa essa alavanca. E agora a gente vai morrer, tá? Pisa aqui no laser. Isso é pra voltar lá no início. Pra poupar um certo tempo aqui de novo. Agora vamos no teleporte vermelho. Vamos na direita. Mata aí os 500 inimigos que tem. Muito bem, abriu a porta. A gente vai seguir para a direita primeiro. Aí os inimigos. Vai abrir a porta. Agora vamos seguir por ela. Agora aqui, ó, toma cuidado. Empurra esse laser aqui um pouco para baixo.
Coloca aqui a pedrinha já nesse botão. Atira aqui no alvo. Vai desligar o laser. Agora vocês vão empurrar o laser em cima daquele botão. E vai atirar no outro alvo. E com isso abre a porta. Agora a gente pode seguir. Vamos aqui para a direita. Vamos subindo. Aqui tem outro puzzlezinho. Vamos colocar a pedra aqui em cima. Bate aqui na alavanca. Agora você pode atirar aqui na pedra. O alvo vai vir pra cá. Atira ali no alvo. Abre a porta. Vamos descendo. Mata aqui os inimigos. Muito bem. Matou, abre a porta. E agora aqui tem outro puzzle. Coloca aqui o óculos pra gente ir na água. Bate aqui nessa alavanca. Empurra esse laser um pouco aqui pra cima. Empurrar mais um pouquinho. Deixa ele ali em cima. E aqui agora vai ter esse negócio ali atirando. Só verificando. Pode empurrar o laser de volta para baixo. Agora você pode pegar esse negócio, coloca aqui. Vamos colocar a pedrinha aqui. Coloca aqui pro óculos de novo. Vamos ativar essa outra alavanca aqui. E com isso aí abre a porta. Mata aí os inimigos. Bem, matou, vai abrir a porta. E aqui você vai pegar a chave. Essa aí é a chave do boss. Agora a gente vai morrer novamente pra ir mais rápido, tá? Lá pro início do jogo. Só vim aqui morrer pros inimigos. Encosta em qualquer um aí, vai morrendo. Bem, agora a gente vai lá na sala do boss. Dessa vez aqui nesse caminho de cima. Coloca a pedra aqui. Pode ir subindo. Continua subindo. E aqui tem um puzzlezinho, tá? Bate nessa alavanca da direita. Agora vamos bater nessa daqui. E subir. E aqui tem que matar os inimigos. Vamos nessa porta da esquerda que abriu.
E aqui tem um puzzlezinho. Você vai colocar a pedrinha aqui, de um lado, depois do outro. Vem aqui, ativa a alavanca. Agora pega a pedrinha de volta. Coloca aqui desse, ativa a alavanca também. Pode deixar ela ali. A gente vai bloquear o outro laser aqui agora. Agora aperta o botão aqui e atira. E com isso aí você vai pegar essa chave. Você pode voltar. Vamos no caminho aqui de cima. E aqui, ó, você vai ter que ir subindo conforme vai atirando ali. Muito bem, pega esse caminho da esquerda. A gente vai usar a engrenagem aqui. Que vai surgir vários inimigos, tá? Vai matando eles aí. Muito bem. E aqui tem outro puzzle. Vamos colocar a pedrinha aqui para bloquear esse laser. Vamos pegar aqui, ó. Usa pá. Vamos usar a pá aqui. Vou limpar esses dois local. Agora aqui troca para pedrinha. Troca aqui pro ioiô, bate ali na alavanca, pega a pedrinha aqui de volta, vamos usar ela aqui. Aqui a gente vai limpar. Usa aqui a pedrinha de volta. E com isso a gente passa nessa partezinha. E aqui temos que pegar a pedrinha de volta. Cuidado quando você for pegar sempre, tá? Vamos colocar ela aqui. Agora troca aqui pro ioiô de novo. Bate ali. Pega a pedrinha. Vamos colocar ela aqui. E agora vai, atira aqui no alvo. Quase que eu falei errado. Pega a pedrinha de novo. Vamos colocar ela aqui. E passamos aí pela porta. Esse é um puzzle meio chatinho de fazer, mas no fim dá tudo certo. Pega aí as vidas que vocês precisar. Agora é a boss fight. Só que é fácil. Não é tão difícil. Primeira coisa que vocês vão na direita. Vocês vão acertar aqui os olhos do bicho ali. Vai matando esses bichinhos aí pra não te atrapalhar, tá? Acerta aqui. Destruiu o olho dele. Isso aqui não é a boss fight ainda, tá? Destrói o outro. A gente vai abrir ali a boca dele, a porta, né? Enche aí a vida. E aqui tá o boss. Esse boss não é tão difícil, é só você pegar o padrão dele, tá? A gente vai usar tiro e também vai usar pedrinha. Vai batendo aí nele. Desvia aí dos ataques dele. Você pode estar dando os tirinhos nele, tá?
E quando ele fizer isso aí, ó, que soltar o laser, você coloca a pedrinha e fica parado. Aí você desbloqueia ele. Ele não consegue te acertar. Cuidado com os ataques aleatórios dele. Ele às vezes é muito aleatório. Mesma coisa. Vai dando aí os tirinhos nele. Demora um pouco morrer. Ele tem bastante vida. Muito bem. Morreu. Pega aí o upgrade dele. Esse é um dos bosses mais chatinho que tem. Agora vem aqui, ó. Pega esse anzol. Eu até esqueci o nome da palavra. E vai te dar outra conquista. Meio que esse aí é o último boss, mas ainda não acabamos todas as conquistas, tá? Ainda tem umas outras coisas para fazer e também mais uma DG para fazer. Vai ser a DG mais chatinha, tá? Por isso que eu falei que depois de comprar a botinha você pode guardar um pouquinho de ouro. A gente vai usar. Aqui é só sair da casa. A gente vai lá na praia. Vai ter essa cenazinha aí. Lembrando aí que não acabou todas as conquistas, é só o fim do jogo aqui. E a gente vai fazer as outras depois. Passa aí as conversas. E aqui vai te dar aí a conquista. Fala aqui com a menininha. E agora aí vai ter os créditos. Eu vou fazer um pequeno corte aqui no vídeo, tá? Só pra pular os créditos aí, senão vai ficar o tempo todo aqui. Muito bem, pessoal. Depois de passar os créditos aí, vai ter essa cena aí que vai mostrar que abriu um local novo, que é onde a gente vai fazer uma DG, tá? Então agora aqui a gente vai dar um load, não dá new game, a gente vai dar um load aí. Agora vamos sair aqui da casa. Primeira coisa que a gente vai fazer, vamos aqui direto na direita. Nessa casinha aqui. Aqui você vai falar com o pescador. Ele tá logo aqui. E nisso você vai ganhar uma conquista aqui. Se você encontrou ele certinho. E vai ganhar também mais um coletável. Agora a gente vai entrar nessa portinha aqui. E pegar outro coletável aqui dentro.
Agora vamos sair daqui. Vamos aqui nesse caminho de cima. Vamos na direita. Agora vamos descer. E aqui vai te dar mais uma conquista. Se você completou em todos os locais que eu passei certinho, você vai ter revelado aí o mapa todo, tá? Então você vai abrir essa conquista exatamente nesse local aqui. Beleza? Agora, se você não abrir a conquista porque falta alguma parte do mapa ainda para completar, aí vocês vão ter que ir lá completar, tá? Mas é bem de boa. Isso é quase que automático essa conquista. Agora a gente vai aqui pela direita. Vamos subindo aqui, nessa parte aqui, azul ou roxo. Vamos aqui para a esquerda, entrar na água. Lembra de equipar o óculos. E aqui tá a DG que falta. Essa é a DG final. E aqui eu recomendo você gastar as moedas que você estiver sobrando, tá? Depois de comprar a bota. Vocês vão comprar aqui as comidas, tá? Pode comprar aqui os chips. E o que sobrar aí você pode comprar os lemon. A gente vai precisar dessas comidas porque essa DG aqui temos que passar vários inimigos. E se morrer, volta tudo de novo, tá? Então toma cuidado e nem sempre os inimigos vai estar dropando comida. Então é muito importante aí você não ficar tomando dano à toa, igual acabei de tomar ali. Você pegar um jeitinho de cada inimigo. As primeiras áreas aqui é simples, é os inimigos básicos aí que a gente já passou. E como você pode ver que a cura aqui dentro que vai cair, dropa dos inimigos, ela não é muito boa, ela não enche quase nada de HP. Bem, vamos abrindo aí. Se caso você morrer, vai ter que voltar de novo. E nisso aí também você pode estar farmando as moedinhas aqui dentro para estar comprando comida depois. Aqui ó, já tem esse inimigo, que é aquele mini boss. Vai pegando o padrão aí de cada um deles. Vocês podem ver que tem um mapa aqui dentro, tá? A gente tem que chegar lá em cima de tudo. Então temos que passar bastante salas aí. Vai usando tudo que você tem aí, tudo que você sabe. E aqui, ó, é bom você esconder atrás dessas caixinhas aqui, pra dar um pouquinho de hit aí neles. E aqui tem dois desses grandão, eles são bem chatos. O melhor jeito de matar assim. Muito bem. Agora aqui a gente já vai ter outros inimigos, esses que voam. E também vai começar a vir essas estátuas. Essas estátuas eu gosto de dar um ioiô nela para stunar, depois acertar o resto. Vai vir também aqueles de congelar. Inclusive vai vir os grandão, tá? Então toma cuidado aí. Muito bem. Tá aí o grandão. Recomendo você matar os pequenos primeiro. Eu acabei que tomei muito dano ali. Muito bem. E agora temos dois mini bosses. Cuidado que o outro ali fica empurrando, tá?
É bom matar o pequenininho primeiro. Já estamos indo bem. Aqui vai ter que usar a pá para matar esses daqui. Ainda não gastei nenhuma comida, mesmo tomando muito dano. Cuidado aí com as formigonas. Uma é de boa, mas vai vir depois duas, tá? E aqui já mata esses bichos aqui. Vai ter duas formigonas aqui. Então é bom se já limpar esses bichos de uma vez. O melhor jeito de matar elas é aqui, tá? Você stuna, vai ali, dá uns hitzinhos. Elas vão ficar meio que agarradas aqui infinitamente. Depois que você matar uma, fica um pouco mais fácil matar outro. Muito bem. Eu vou usar já um negocinho de cura aqui. Só para encher um pouquinho do menorzinho. Vai ficando cada vez mais difícil. Vai surgindo esses outros inimigos também. Vai com um pouquinho de calma aí, você vai conseguir. Os piores que eu acho essas aranhas. Como vocês podem ver, ó, já estamos bem avançados no mapa. Não falta muito, tá? Os inimigos que fica atirando são bem chato. Os ceguinhos aí, mata eles primeiro. Chegando aqui, vai ter várias comidas aí. Pode estar enchendo a vida. Um bônusinho aí pra você tá enchendo tudo. Pode quebrar todas as caixas, tá? Com certeza você vai conseguir encher do zero até o full. Mais inimigos aí.
Estamos quase acabando a DG. Agora tem esse mini boss aí. Eu recomendo você matar os inimigos pequenos tudo primeiro, tá? Senão você pode estar desviando do boss e eles te acertando. Agora sim, foca o boss. O boss é o mesmo do de antes. Aqui tem dois, tá? Mesmo esquema, foca os inimigos pequenos. Aí você foca um deles. Pra matar mais rápido. Lembrando aí, você tá que nem eu, você não usou muita vida, você vai ter bastante aí pra usar. Então você pode tomar dano aqui de boa. Bem suave. Mata aqui o resto dos inimigos desse lado. São os fraquinhos que sobrou. Pega aqui esse colar. E com isso aí você vai ganhar mais uma conquista. E também outra. Vamos aqui nesse teleporte verde. Pode sair aqui na porta. E aqui você pode se matar, tá? Pra voltar numa partezinha ali. Muito bem, voltando aqui, você vai colocar pra baixo. A gente vai aqui nessa parte da esquerda. Indo para a esquerda aqui até achar a escadinha. Vamos descer aqui nessa escada. Vamos colocar o óculos aqui. Vamos atravessar aqui para ir mais rápido. Agora a gente vai aqui, ó, esse arcade aqui onde está escrito à direita da cidade. Fala aqui com esse carinha. Ele vai falar que você tem que bater o recorde dele. Aí você vem nessa máquina aqui. Aí você olha aqui em leaderboard, ó, o recorde é 10 mil. Então vamos lá, dando play aí. Cada inimigo aqui te dá uma quantidade de pontos, tá? Esses roxos te dá 50, tem uns que te dá 5, dá 15, dá 30. Então você vai matando aí, tem esses upgrades, tá? Uns que aumentam o seu hit aí, a velocidade e a quantidade de dano. E o outro ali que é o shield. Esse escudozinho aí que te protege de um hit. Mas eu receio que não protege dos meteoros, você não pode esbarrar a nave. E no início é pouquinho ponto, tá? É pouquinho inimigo, você demora mais matar. Mas depois de um tempo aí vai vir bastante. Pode ficar até meio difícil. Vocês têm que tomar cuidado. Até mais ou menos uns 3 mil, eu acho, pontos ainda. Um pouquinho demorado. Depois fica rápido. Pode ver que vem pouquinho. São pouquinhos inimigos. Estão vindo bem devagarzinho. Já fizemos 1000.
Cuidado com esses verdes aí, tá? Esses verdes atira. Eles podem te enganar. Estamos aí com 2.000. Tô ficando um pouco mais rápido. Não dá para matar todos. Pode ver que tá vindo bastante inimigo e nem sempre você tem o upgrade pra matar rapidinho. Aí acaba meio que perdendo alguns mesmo. Aí não tem jeito, vai acabar perdendo alguns. Já estamos aí com 5.000, já tá na metade. E agora em diante é mais rápido. Cuidado para não perder seu escudo aí, se acabar tomando um hit e esquecer que tá sem escudo. Sempre vai acabar dropando aí mais e mais. 6.000 pontos. Mil, bem rápido. Nove mil, só mais 1.000 pontinhas aí. Aí depois a gente pode morrer, tá? Tem problema. Muito bem. Se você bater os 10.000 aí, faz só mais 100 pontos, tá? Aí você pode morrer. E nisso aí você vai conseguir. Vai ganhar aí uma conquista. Agora você pode dar kit aqui. Fala com carinho aqui. Ele vai te dar aí mais um coletável, mais uma pena. E com isso aí você também já vai ter todas as penas. E vai te liberar aí mais uma conquista. Agora a gente vai sair aqui. Vamos lá na casa do vovô. Essa parte aqui de cima. Conversa aqui com a vovó. E com isso aí você vai ganhar esse item e também mais conquistas, tá? Vai ter liberado aí as últimas conquistas. Tá faltando só essa daqui, que é rearrumar o inventário. Que é só você fazer o seguinte, ó. Você abre o seu inventário aqui. LB. Aí você aperta aqui, ó. Só você trocar. Você vai trocar um item de lugar aqui, só apertar o X. E vai te dar aí mais uma conquista. E com isso aí, 1.000 gesão. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido mais um guia. Não se esqueça de se inscrever no canal. Deixa o like pra fortalecer. Tamo junto e até a próxima!